oportunidade de receber o representante de todo o estado para conhecer as boas práticas do Ceará e juntos construímos um plano estadual de sucesso. Esse encontro vai ser fundamental para a gente consolidar o plano estadual de educação em prisões. Um dos momentos é discutir o projeto político pedagógico que vai fortalecer a concepção de educação nas unidades prisionais. A compartilhar boas práticas, conhecer novas experiências e avançar com a educação prisional no Brasil. Nós temos uma grande expectativa de sair daqui fortalecidos, com uma minuta de plano encaminhada para que a gente possa avançar cada vez mais na perspectiva da inclusão e da reintegração social. Um momento único, muito importante para a definição das políticas educacionais para essa população. Vamos levar e vamos contribuir para que a educação se fortaleça, a educação acesse direitos e a educação possa fazer melhoria na vida das nossas famílias, da nação de liberdade. Considerando que a educação é uma ferramenta que transforma vidas, esse momento é de suma importância para nós fortalecermos a política de educação do sistema prisional do estado do Piauí. Esse encontro é importante porque vai fortalecer a educação em presídios a nível nacional.